Chegamos no Ecoa Parque. Já na entrada tem essa escultura aqui, olha só que lindo. E olha ao redor. Queria aparecer no YouTube. O Guilherme aqui do parque vai nos mostrar o mapa e a trilha aqui que nós vamos fazer para conhecer, né, o parque. Isso mesmo. Então, pessoal, prazer, né? Meu nome é Guilherme, sejam bem-vindos ao Ecoa. O Ecoa tem 238 hectares de área de preservação. Essa área em verde é em torno de 10% de tudo isso que tem para visitação durante o dia de passeio. A gente está na loja de bilheteria, o passeio começa por uma projeção 180 graus, o vídeo de 25 minutos fala um pouquinho sobre o ciclo econômico aqui de Morretes e a formação geológica da Serra do Mar. Saindo dali, vocês entram no Corredor dos Sentidos, que é uma trilha de 100 metros que leva vocês até a parte interna do parque. No final dela, uma instalação artística, significa que vocês chegaram na Alameda das Artes, que é o caminho principal aqui do parque. A gente tem várias instalações artísticas e entrada e saída das atividades. Trilha número 1 é a trilha do Peabiru, ela tem 1,2 km, em torno de uma hora. Ela conta a história dos indígenas que foram do Brasil ao Peru, ligando um oceano ao outro. Então é uma trilha bem bacana, bem cenográfica, contando essa história. Trilha da Mata, 550 metros, 25 minutinhos, contextualiza a biodiversidade da Mata Atlântica. A gente tem aqui uma trilha mais curta, bem imersiva, com umas instalações bem legais. Curumim, Playground e Redário são áreas de descanso do parque, né? Vários puffs próximo ao rio, as atividades ao ar livre e o Redário aqui no Pomar. Um pouco mais à frente, o restaurante do parque, né? A Oca Gastronomia. Restaurante à la carte das 11h30 às 15h30, até às 16h, cestas de piquenique, e 16h30 encerra a atividade do restaurante. Aqui a gente trabalha com o conceito de quilômetro zero, então é alimentação toda produzida parte por nós ou sítios de agroecologia, agrofloresta, agricultura familiar próximas ao parque. Na frente aqui a área da aventura, arborismo 23 passarelas, a tirolesa tem 160 metros, a bolha humana para criança de 4 a 12 anos e o caiaque no lago aqui para 13 anos acima. Calculou uma área de descanso. Na bifurcação à esquerda do Tecoa, aqui a gente tem uma área de sustentabilidade dentro do parque, né? Então, o parque é voltado à educação ambiental do início ao fim, né? do passeio. Aqui a gente tem um espaço com construções em terra, construção em bambu, área de agrofloresta, horta orgânica, compostagem. É um espaço bem completo com os monitores para mostrar para vocês. Virando à direita, vai ter o acesso da terceira trilha, ela tem 1 km. 40 minutos de percurso, explica sobre aves da Mata Atlântica e tem a torre de observação de aves de 15 metros no meio da floresta lá que vocês têm acesso também. Um pouquinho mais à frente o portão que fica fechado, é uma casa que você vê de longe, mas é um acesso restrito, centro de eventos, e o voo cativo, que é uma atividade que a gente faz uma vez ao mês, a próxima data é 15 do 7. A gente sobe de 30 a 40 metros o balão e tem como descer de rapel também, que é uma atividade bem bacana, dá para se programar aqui no site, tem até dezembro já, dá para escolher uma data. Então esse é o Ecoa. Muito bem, muito obrigada. De nada. Aí dentro do parque tem outros mapas iguais a esse, fiquem à vontade, tem vários monitores para atender vocês também. Eu vou levar vocês daí na entrada do parque, tá bom? Hora se tiverem prontos. Sobre ingressos, né? Tu poderia nos comentar? Sim, então o parque funciona perante reserva, né, no nosso site.
E a gente tem outros canais também, direct do Instagram, o próprio WhatsApp, né? A gente pede sempre a reserva antecipada, porque a gente tem uma limitação de reservas no dia. É, R$40 a inteira, R$40 a meia entrada e R$80 a inteira. Aí contempla todas as áreas do parque, exceto o restaurante e a parte de aventura. Aí a gente tem outros pacotes que é possível também você comprar, por exemplo, o pacote de imersão, que é uma das trilhas guiadas, guiada por uma monitora nossa. Aí você vai fazer uma trilha mais curta, porém com mais tempo, né? A trilha que é de 25 minutos, você vai fazer ela em torno de uma hora, conversando e observando a floresta em si. Uhum. É, o pacote aventura, a gente aí tem a entrada do parque e todas as aventuras ilimitadas. E caso você queira comprar só a entrada convencional, você pode comprar a aventura à parte daí por unidade, daí, conforme a sua necessidade. Então aqui na loja a gente tem também um trabalho de conceito de quilômetro zero, né? Então são artistas locais, produtos locais, né? É, exceto a parte têxtil, que também as camisetas têm um apelo ecológico. Já começamos aqui, ó. Com um beija-florzinho ali, ó. Como que eu descobri que existia esse parque? Pelo Google Maps. Eu puxei o zoom e fiquei explorando aqui a região e achei, procurei o Instagram deles e encontrei. Nossa, e eu me apaixonei. É lá que nós vamos. Ai, olha ali as mãos, os dedos. Você está aqui, ó. Ai, daí tem placas indicativas da onde você está. Essa aqui é a trilha de uma hora que nós hoje não vamos fazer por causa do tempo. Eu vou mostrar aqui os translúcidos. Os índios faziam esse trajeto ali onde está apontando a linha vermelha. Só para mostrar a altura, olha só que interessante, né? Esse é o Pensador. Muito legal. Olha os detalhes dos pés, as mãos, narigão. Ah, que show! Quando o ar está muito limpo, tem esses líquens, que é uns fungos cor-de-rosa na árvore. Isso aqui mostra a pureza do ar.
E todo o caminho tem um arame aqui colado na, no, na madeira para não escorregar. Nós aconselhamos vir de tênis ou botinha, não vir de chinelo, porque a gente está entrando numa mata fechada, né? Nossa! Quem sabe como eu estava esperando por isso? Uma placa estratégica aqui que diz: quando andamos pela mata, não nos damos conta da quantidade de tocas e ninhos que deixamos de notar. Algumas construídas pelos próprios animais e outras utilizam as cavidades naturais. Aí tu vai andando, né? E pá! Que susto que eu levei quando eu fui olhar. O Fabiano ficou procurando as tocas. E olha aqui que interessante, olha. Uns tatus. Eu não me contive, me assustei com o bicho. Eu só falei assim, olha aqui, ó. Daí ela eu... Pena que o Fabiano não tava filmando essa hora. Do berro que eu dei. Espantei aí. Se tiver cobra, aranha, saiu tudo correndo. Aqui é a sala de viver. Aqui está a sua poltrona, um candelabro e aqui as suas televisões e internets. Pessoal, o jantar está servido. Tem até os talheres. A flor da bromélia, que linda! Tem uma fruta ali que parece uma jaca, só que uma mini jaca. Não sei o que que é. O Fabiano acha que é uma graviola. Não sei o que que é. Nem eu. Deu para identificar, é uma jaca, porque aqui tem uma maior. Não conhecia a jaca. Jaqueira. No Rio de Janeiro tinha no caminho. Quando a gente subiu o trem no Rio de Janeiro para ir pro Corcovado, tinha um monte de jaca. Não reparei. Tu não lembra? Eu não reparei. Prazer, jaqueira. Jax, é o Jax lá. E depois de uma hora de trilha, mais 40 minutos noutra, aí tem essa área aqui onde tem os puffs e um mini parque aí de diversão para as crianças. Os brinquedinhos para as crianças. Esse é de pular. Deixa eu mostrar aqui. Ah, que legal aqui para as crianças menores. Aí tem uns caninhos. Ali, ó, tem várias redes espalhadas. Que é o Oca Restaurante Gastronomia. Thank you.
Aqui é a parte das aventuras. Aí tem essas bolhas. As crianças entram aqui dentro e se divertem aí no laguinho. Tem tirolesa. Aqui é a área da aventura. Ingresso à parte. Então, curtimos muito aqui o parque, adoramos. Obrigado pelo parque nos proporcionar aqui essa experiência e podermos divulgar, né, para os nossos seguidores aí, mostrar esse lugar lindo. Fica a 14 quilômetros de Morretes, né, e na estrada para Graciosa. Então é bem fácil o acesso, tudo asfalto, né, e isso. Muito legal, vale a pena. Em volta, né, é tudo isso aqui em volta. Vale a pena. Então era isso, esperamos que tenham gostado.